Inscreva-se. Only Magos Today. Hoje é o dia dos Magobot. Já fomos uma de... Ganhamos três, hein? Já fomos uma de Vel'Koz, outra de Swain, Hammerdinger. Vamos vendo aí mais Champions. Vamos botar pro Mega Man. Ah, véi. Não! Que porra é essa? Caralho, cara, na minha cabeça. Vou morrer, velho. Esse Mega Man aqui é muito diferente dos que eu joguei. Porque eu só joguei, tipo, os X, sabe? Os normais do X são muito diferentes. Isso pra que eu trolei. Não era pra eu ter usado isso agora. Ah! Pera, é desde o começo? É desde o começo. Ah, tomei, foda-se. Caralho. Ah! Eu sou muito burro, cara. Eu não reparei que tava caindo de baixo também. Calma, calma. Primeira vez jogando. Continuar, óbvio. Não vou desistir. Achou. Vamos lá, guys. Jogar com mais um mago no bot. Pensando o que eu faço aqui. Quero pegar aquilo ali. Ah, não chega a minha vez, não. Vai ser agora. Zyra, sim, Sion. Lissandra, Graga e Sion. Caralho, rajada. Mais uma de Vel'Koz. Caralho, Nautilus suporte. Aí o cara quer ganhar a lane. Nautilus é um bom pick contra a lane de mago, assim. Deve ser o Eza de novo. É que eu queria alguma coisa com mais range do que Veiga, porque o time deles de perto é, tipo, bizarro de forte. E chegou muito fácil em mim. Tipo, Vel'Koz, eu sei que não tem mobilidade, mas pelo menos a range é alta. Eu queria ter do de Orianna, mas não ia ser um jogo legal pra Orianna também. Oi. Depois você olha no grupo a ordem do pagamento, aí eu corrijo. Tá. A ordem da coisa. Vou deixar sentado lá. Tá. O Caim caiu, velho? É, já é o terceiro jogo que eu caio com esse cara. Na real, todos os jogos eu joguei com ele. O primeiro foi contra esses dois com. Quer dizer, esse aqui é o terceiro com. E ele tá de Janna. Rajada, velho. Perigosíssimo ficar sem flash. Morreu a Janna. Não quero puxar essa lane. Tá fácil acertar aqui nele, ele tá indo até o final. Bate no minion. Bate no minion. God. Tá de boa. Tomar cuidado agora. Ele é Gragas sup. Sem flash. Gragas jungle, quer dizer. Morro mais fácil ainda sem flash. Não queria deixar ele pegar o matinho, mas não tem como. Tomou isso aí. Quero tirar HP, ficar continuando tirando HP dele. Pra ele não conseguir dar win. Ou se ele der, ele morre. Morri. Não, essa Janna é o mesmo cara, tipo, 4 partidas. Trolei no combo. One eternity later. Voltou flash agora. Ela fez bot. Lane tá complicada. Ah. Tá morto, chefe. Eu trollei meu Q também. Eu, tipo, cancelei antes porque pensei que ele fosse tentar dar um sidestep. E não era pra Janna ter ultado, né? Ela trollou mais do que eu, mas conseguimos a kill no fim das contas. Charme!
A gente tem que esperar o cooldown. Beitados com sucesso, fodeu. Deitado. Ah, é. Ah, que isso? Largaram o mid, brother. Vai cair. Tem um azar chegando também. Ué, o Caim não foi bot? Cobrado, galera. Fudeu. Ah, deixa pra mim, cara. Pegou 3 kills, seu filho da puta. Aê, aê, em mim. Esse cara aqui, acho que... Tá bem, mano. Na real, tá. Ah, da puta. Só sai, Ael. Flash sai, um... Vai bot aí, o... Ael. Tô chegando, velho. Dei slow para ele pegar ela. Cara, o cara é healer do Jinkedo, velho. Ah, sai, velho! Que isso, mid? Nossa, errei tudo, velho. Pensei que eu fosse dar muito mais dano no Nautilus. E eu queria que o Caim tivesse junto. Mas eu fiz merda de qualquer forma. Sai, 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 sai. É o carro do beijo. Cara, e o Caim tá jogando mal bem. 3k de gold na bag. Vou mandar aquela amarelinha. Caim tá se aventurando ali. Trolei. Ah! Caralho. Vamos bot, vamos bot. Que isso, Ari? Caralho. Sem flash Nautilus. Morri. Cara, eu tenho que fechar, meu Deus! Eu fiquei estourado muito tempo, velho. Falou! Socorro! Aí é ozinho no mundo dele lá, mundo da lua. Eita caralho, eu de Caim. Não morre nem fodendo. Tô chegando pra flanquear. Ah, sim. Acabou.